Boa tarde. Hoje falaremos sobre a sincronia ventilador mecânico versus paciente, a melhora da adaptação, né, ou de sincronia. É um tema onde requer uma habilidade fina, muito grande, muito precisa, justamente para fazer com que o paciente ele tenha uma demanda de acordo com a sua necessidade, o autoajuste. Isso facilita muito a retirada progressiva da prótese ventilatória. Isso facilita muito o paciente ter um cansaço menor, um esforço menor, fazer com que o ventilador ele se autoajuste de acordo com a necessidade do paciente. Isso é fantástico, isso é muito bom. E para isso precisa que nós tenhamos um bom conhecimento sobre ventilação mecânica, sobre fisiopatologia, sobre fisiologia, de acordo com a necessidade real do paciente. Isso permite com que você adapte da melhor forma. É claro que vamos falar sobre ajuste de fluxo, ajuste de sensibilidade, como é que isso melhora ou quando isso pode comprometer também em alguns momentos o tempo de resposta, né, o rise time, a entrega desse fluxo, o tempo de subida. Falaremos de diversos aspectos, tá? Uma boa tarde a todos vocês que estão nos assistindo, e aqui o Alessandro, a Keren e todos os colegas aqui presentes também que estão nos acompanhando nesta aula. Vamos lá então. Esta é uma figura muito importante. Pensem sempre, gente. Muitas vezes a gente olha, mas não enxerga como deveria. Quando a gente estiver em frente a um paciente, quando a gente estiver avaliando um paciente, vamos observar o paciente sempre como um todo. Vamos observar o paciente sempre com um olhar clínico, com um olhar buscando algo mais. Não vamos deixar o excesso de confiança, não vamos deixar que apenas anos de formação, anos de experiência faz com que você se distancie do paciente. Jamais, jamais isso permita que aconteça. A gente precisa estar muito próximo do paciente, sempre. Hoje, ventilação mecânica, o ajuste fino da adaptação ao paciente é de acordo com a sua demanda, de acordo com a sua necessidade. Alguns anos atrás, deixava-se o paciente no ventilador mecânico e ele ficava daquele jeito durante muitas horas, durante muito tempo. Hoje não. Hoje a gente procura sempre fazer o ajuste necessário, sempre fazer uma comparação com a monitorização da mecânica respiratória, com exames laboratoriais, gasometria, raio-x, exames que permitem uma confirmação da sua necessidade do ajuste fino, ok? Então vamos lá, prestem muito bem atenção nesta figura fantástica. Bem, e toda vez que o paciente está em ventilação mecânica, o paciente ele está em monitoração, ele precisa ser avaliado de uma forma global, do ponto de vista neurológico, do ponto de vista renal, do ponto de vista funcional, do ponto de vista respiratório, do ponto de vista cardiovascular. Quer dizer, o paciente ele precisa sempre ser avaliado como um todo, né? Pense nisso, essa é uma mensagem que a gente precisa repensar sempre, e eu queria que vocês nesse momento lessem essa mensagem junto comigo. Vamos lá. É prazeroso, vigoroso a vida quando a conduzimos com qualidade, disposição e apego. Sentir, ouvir, falar, olhar são considerados sentidos da vida. A qualidade de vida de alguns pacientes ficam muitas vezes nas mãos de um outro alguém, que seria você, profissional de saúde, familiar, acompanhante. Muitas vezes nas mãos de um outro alguém que, através de sua responsabilidade, poderá ou não lhe manter esta qualidade. Então vamos buscar essa qualidade, vamos buscar fazer com que o paciente ele tenha uma melhor estadia, uma melhor acomodação, um momento que seja um momento especial para todos nós. Sempre vamos pensar nisso, pense nisso, né? Observação: os bons valores devem ser repassados para os seus pacientes. E quando tratamos de bebês ou idosos, lembramos de mais delicadeza, devido à fragilidade de pele, entendimento, entre outros. E essa fragilidade, eu diria até sensibilidade, seria até ajustes finos, mais precisos. Muitas vezes, lidar com criança, a gente precisa de uma habilidade
muito grande para saber lidar com a criança, né? Por todos os seus fatores de idade, compreensão, né? De aceitação e tudo mais. E a pessoa idosa também. A gente tem que saber lidar com todos esses aspectos de mudanças ao longo da vida que fez com que os idosos eles tenham hoje o que a gente chama de, né, uma longevidade, seria o melhor da vida, né? Então vamos tentar proporcionar isso a eles, fazer com que eles fiquem o menor tempo na UTI, fazer com que eles fiquem o menor tempo em ventilação mecânica, fazer com que eles saiam da melhor forma possível, em melhores condições, se recuperem mais rápido, para que eles possam logo em seguida receberem alta para um apartamento e logo depois ir para a sua residência, de forma que eles possam estarem em ótimas condições. Lá? Os ventiladores, para que são e como utilizá-los? Né? É um dilema muito grande. O tipo do ventilador ele pode interferir na sincronia? Nós temos hoje ventiladores pneumáticos, ventiladores microcontrolados, ventiladores microprocessados. Eu vou dizer a vocês, hoje depende muito do profissional, do entendimento, da nossa habilidade de identificar o que o paciente necessita para que a gente possa fazer esse ajuste no ventilador mecânico. Sem dúvida nenhuma, o tipo de ventilador tem, em alguns momentos, algumas funções que podem ser funções importantes para nós, né? Uma velocidade mais rápida da entrega do fluxo, o tempo de resposta de uma liberação de uma válvula inspiratória e exalatória, fazer com que uma compensação de fuga aérea facilite a sincronia, isso tudo é muito importante. Temos ventiladores que têm alarmes muito precisos, alarmes de baixo volume, de alto volume, alarme de alta frequência, baixa frequência, alarme de apneia, quer dizer, temos ventiladores sim que podem trazer recursos, que esses recursos nós utilizaremos por segurança para proporcionar ao paciente uma condição e até uma identificação mais rápida de uma sincronia, perfeito? O modo ventilatório, nós podemos hoje ter o NAVA, ter o ventilador Servo-I, são ventiladores que têm módulos avançados, falaremos de alguns deles logo à frente. Nós temos os módulos hoje, uma associação de duplo controle, né? A gente pode utilizar o PRVC, utilizar o controle a volume, mas segurada a pressão, controle a pressão, garantia de volume, podemos utilizar duplos controles, isso é muito importante. Né? A gente saber fazer com que a garantia do volume seja segura e ao mesmo tempo o limite de pressão seja também assegurado, de maneira que isso proteja vias aéreas, proteja o alvéolo do paciente, evitando um risco maior de volutrauma ou barotrauma, perfeito? Lembrem sempre, quando se fala em ventilação mecânica no módulo pressórico, controlada a pressão, precisamos sempre monitorar o volume corrente. Esse volume corrente, que é de 5 a 8 ml por quilo de peso, precisa ser monitorado, para que você não tenha um risco de estar, mesmo com limite de pressão mais baixo, de 15, de 20, dependendo da condição da mecânica respiratória, dependendo da condição do aparelho respiratório do paciente, né, ele possa gerar um volume corrente muito maior, uma complacência estática muito maior. Muito cuidado com isso, tá? Hoje a gente percebe o alto índice de volutrauma justamente por alto volumes alveolares. E lembrando também que altos volumes causam uma alcalose respiratória por iatrogenia. Falta de nós irmos lá identificar e reduzir esse limite de pressão para que o volume corrente fique menor. Fique de acordo com o necessário. Não há necessidade de usar nem volume corrente altos e nem volume corrente muito baixo. Se você utiliza um volume corrente muito baixo, você acaba estimulando o centro respiratório, a área pneumotáxica, para aumentar a profundidade e a frequência respiratória. Quem controla esse volume corrente a nível de receptores, nós temos o estímulo vagal. O nervo vago, ele que controla essa variação de volume pulmonar. Muito cuidado. Se o volume pulmonar estiver muito baixo, o centro respiratório manda uma resposta para que aumente a frequência respiratória. Isso faz com que o paciente tenha uma demanda ventilatória aumentada, faz com que o paciente possa ter uma assincronia, faz com que o paciente possa demonstrar que algo de errado está acontecendo, mas
Se você for beira-leito avaliar realmente o paciente, vai perceber que o volume corrente está baixo. Então você vai aumentar o limite de pressão para que o volume corrente fique um pouco maior, até de acordo com o seu peso ideal, tá ok? Fração inspirada de oxigênio, a gente tem que pensar que a oferta tem que ser de acordo com o necessário, né? Não devemos passar de 60%, até para que a gente possa não mascarar outras possibilidades de falta de necessidade de oxigênio. Por exemplo, o paciente pode estar anêmico, o paciente precisa de reposição volêmica. Você não pode ir lá e dar 100% de oxigênio e vem uma gasometria boa achar que está tudo bem. Não, existe uma lesão ainda, existe uma causa que compromete a oxigenação. Então a gente tenta não ultrapassar 60% e monitorar bem através de exames laboratoriais, gasométricos, exames onde mostram realmente o que pode estar acontecendo. Em algumas situações de transporte, em algumas situações de risco, em algumas condições críticas, a gente acaba realmente aumentando a condição, a oferta de oxigênio, a fração inspirada de oxigênio, justamente para diminuir as lesões deletérias, né, pelo excesso de oxigênio. A gente tem que ter cuidado também em não deixar o paciente com hiperóxia. A hiperóxia libera radicais livres e traz outras lesões pulmonares, tá bem? Muitas vezes o paciente, quando está crítico, depende, principalmente numa situação de SARA, o paciente ele tem o uso do PIP elevado, né? Você tem uma determinação do PIP ideal. Nessas circunstâncias, os efeitos colaterais que o PIP elevado pode proporcionar, acaba isso contrabalanceando com os efeitos ventilatórios. Por exemplo, o paciente na SARA, ele tem um PCO2 mais elevado, né? Uma hipercapnia permissiva. O PCO2 ele faz uma taquicardia, ele traz um risco maior de vasodilatação cerebral e outras consequências más. E o uso do PIP elevado também, ele traz uma hipotensão, uma redução do débito cardíaco, uma redução da pré-carga, pós-carga. Isso faz com que contrabalanceie um pouco os efeitos que o PCO2 elevado proporciona. Mas não é essa a questão, o foco principal. O foco principal na assincronia é você estar próximo do paciente, identificar realmente a necessidade do que o paciente sinaliza para você, o que ele está lhe mostrando que estava necessitando. Às vezes é uma vias aéreas com a cânula dobrada, aumenta a resistência. Às vezes é uma obstrução de cânula, onde a resistência está muito elevada, você tem que desobstruir, né, retirada desse tampão mucoso da cânula orotraqueal. Às vezes o posicionamento está inadequado. Então os cuidados com o paciente, eles são tão importantes quanto o melhor ventilador, a melhor estratégia, e isso a gente não pode deixar de comentar. Os cuidados com o paciente é fundamental para a sua recuperação. E valorizem isso. Os cuidados todos têm que saber, o médico, o enfermeiro, o técnico, o fisioterapeuta, o nutricionista, o fonoaudiólogo, o odontólogo, todos os profissionais que trabalham na UTI têm que saber dos cuidados com pacientes críticos, saber o que eles podem, o que eles esperam de resposta da sua abordagem e o que sinalizar, até porque isso é importante para você chamar o outro profissional. Olha, está acontecendo isso, você pode dar uma olhada? Olha, o paciente, eu estou percebendo que isso acontece durante o atendimento, você pode avaliar junto comigo, fazer junto comigo? Isso é muito importante, o trabalho em equipe, ok? Vamos seguir. O volume corrente, sempre a gente tem que monitorar o peso ideal, tá? De 5 a 8 ml por quilo de peso. Frequência respiratória também não podemos deixar ser elevada nem muito baixa, muito cuidado com isso, apenas aquilo que realmente o paciente necessita. O uso da PIP, de acordo com o PIP ideal, fisiologicamente a gente inicia com 3 a 4 centímetros de água, mas em algumas situações especiais a gente vai utilizar um PIP mais alto, de acordo com a melhora da oxigenação, de acordo com a sua indicação. Não tenham medo, pessoal, de usar PIP elevado. Claro que para isso você precisa ter um trabalho de equipe junto, todos têm que saber realmente a principal indicação e o que eu espero de resposta, tá? Em relação ao uso desse PIP. O PIP ele atua na diferença alvéolo-arterial de oxigênio. O PIP é um dos parâmetros de melhora no seu uso da oxigenação, tá?
Fluxo, taxa e tipo, isso é muito importante, né? O tipo de fluxo, fluxo acelerado, desacelerado, fluxo senoidal, tipo de onda, isso é importante, a sua velocidade de entrega, o rise time, tempo de subida, a rampa, você pode controlar, em alguns ventiladores, você pode controlar essa porcentagem de subida da velocidade da entrega, isso permite um sincronismo melhor, perfeito? A sensibilidade ela é sempre a pressão, né? A fluxo. A sensibilidade à pressão ela é sempre dependente do disparo do paciente. É o próprio paciente que faz uma pressão negativa e isso faz com que o ventilador, os sensores percebem a sua pressão negativa, mandam uma informação pelo transdutor até o CPU para que ali sim manda uma informação em milésimo de segundo na válvula inspiratória para liberar o fluxo. Para isso, pessoal, eu vou contar para você uma historinha. Cuidado com o tamanho do circuito. Tamanho de circuitos longos, isso retarda o tempo de resposta da liberação dessa válvula inspiratória. Isso retarda a captação do sinal e a sua condução pelo transdutor até o CPU e a sua entrega de fluxo. Então, não vamos permitir circuitos muito longos. Cuidado com isso, tá? Bem, aqui nessa foto nós temos algumas situações que podem comprometer, gerar uma assincronia. Nós temos aqui no paciente, aqui no paciente nós temos os sensores que captam o sinal e pelo transdutor leva até o CPU. Aqui nós temos as conexões, né, do circuito, aqui a nebulização, umidificador, filtro de barreira, HME, o filtro hidrofóbico. Muito cuidado com esses filtros hidrofóbicos porque ele não pode ter presença de secreção. Eu sei que o convênio ele paga um filtro de barreira a cada 3 dias, mas a gente precisa manter esses filtros sempre acima do nível do tubo, para que o filtro ele não tenha contato com secreção. Paciente hipersecretivo deve ser utilizado não filtro de barreira, mas aqueles filtros úmidos que é em forma de jarra, utilizados também em alguns ventiladores, ok? Paciente hipersecretivo, a gente não utiliza filtro de barreira. Muito cuidado. Esses filtros de barreiras, eles acabam obstruindo a passagem do fluxo de ar. O fluxo de ar é até menos que 5 micras, né, que permitem. E a secreção à molécula é muito maior e acaba obstruindo. Isso vai gerar resistência, vai gerar uma não garantia do volume, vai aumentar a pressão e tudo mais. Muito cuidado com isso. Aqui nós temos ainda o ventilador. Podemos ter sim, em alguns momentos, problemas com falhas do próprio ventilador. Pode sim, o ventilador precisa de manutenção, precisa de passar por um processo de avaliação, isso é trimestral, semestral, ou até mesmo quando acontece o problema, você tenta identificar, coloca a identificação do que está acontecendo. Quando você liga para o técnico, você já avisa, olha, está com uma alteração na sensibilidade, o disparo não está no tempo como eu espero, a sensibilidade precisa ser feito um ajuste, o fluxo, eu aumento o fluxo, é como se não estivesse aumentando, o fluxo fica baixo, tá? Eu aumento, mas é como se o fluxo mantivesse baixo, então tem que haver uma regulagem na entrega desse fluxo, perfeito? Então, pessoal, vamos ficar muito próximo dos técnicos, conversar com os técnicos, conversar com a equipe que dá manutenção, para que a gente possa realmente conhecer melhor, conhecer os equipamentos, conhecer nossos recursos, para que a gente possa identificar cada vez mais rápido uma possível falha, que isso possa comprometer a entrega de um fluxo, possa comprometer o resultado final, que é uma melhora da oxigenação, que é uma melhora da ventilação. Então, vamos fazer com que esse problema, essas falhas, elas aconteçam cada vez menos. Eu digo isso para toda a equipe. Toda a equipe tem que conhecer. O médico, o enfermeiro, o fisioterapeuta, todos têm que conhecer. Isso não é exclusivo para uma especialidade, não. O conhecimento ele é para todos. Então vamos estudar, vamos a fundo, tá? Aqui você pode ter também falhas nas usinas, né? Falhas aqui na fonte de ar comprimido, fonte de oxigênio. Temos alguns ventiladores hoje que já não tem mais a fonte de ar comprimido, já tem um sistema que é um sistema que se utiliza um sistema pneumático, já tem uma necessidade apenas do oxigênio, isso é muito bom, economiza também o ar comprimido, tá? Vamos lá. Aqui nós temos algumas possibilidades de escolha. Quando você for escolher um ventilador mecânico, a gente tem que realmente ter a certeza da adaptabilidade, versatilidade do ventilador, de acordo com a necessidade da instituição.
Muitas vezes você tem ventiladores que não atendem a sua demanda da sua população. Por exemplo, é importante que tenhamos ventiladores microprocessados, com tela gráficas, com monitorização respiratória. E também podemos ter outros ventiladores com monitores menores, com recursos menores, que também o básico todos eles vão ter. Então a gente pode ter em UTIs cardiológicas, por exemplo, a gente pode ter ventiladores que atendem pacientes graves, críticos, e ventiladores com menos recursos que também não vão deixar de ser bons, fazem as mesmas funções, são cirurgias eletivas, tempo de permanência do paciente de ventilação mecânica são poucas horas. Isso não há necessidade de você utilizar somente ventiladores de alta performance, não. Eu vou dar um exemplo para vocês. Você tem um automóvel que responde às suas necessidades, um Gol 1000, que te leva a um local ao outro, mas também não há necessidade de você ter sempre Mercedes para te levar de um ponto ao outro. Claro que a acomodação é melhor, a segurança é maior, é claro que não tenha dúvida, mas também você vai pagar um preço maior por isso. Então nem sempre os melhores ventiladores são os mais caros, não. A gente tem que avaliar realmente a necessidade da minha unidade. Então quando você for adquirir um ventilador mecânico, pesquisa os ventiladores da sua região, conversa com a central de material que fazem a esterilização, a desinfecção desses circuitos, desses recursos, desses acessórios, porque é eles que sabem se realmente as peças dão muito problema ou não, se o kit de manutenção dos ventiladores são muito caros ou são baratos, sabe? Então não é só você comprar um carro importado, achar que está tudo maravilha e depois no primeiro problema você vai ficar sem ele durante muito tempo. Então, muito cuidado também na hora de adquirir um equipamento. A gente entende de ventilação mecânica, a gente sabe que todos os ventiladores, a gente espera que eles façam a sua função, né, que é geradores de fluxo, que eles façam aquilo que a gente espera. Porém, alguns têm mais recursos e outros menos recursos. Agora, todos são ótimos. Eu estou aqui para que a minha posição ela é neutra. Não estou aqui citando o que é melhor, o que é pior, nada disso. Eu quero que vocês conheçam as suas realidades, que vocês pesquisem na sua cidade, onde vocês atuam, onde é a sua unidade, e que vocês vão ter a certeza do que é melhor para vocês daquela região, ok? Ainda na escolha dos ventiladores, a gente precisa fazer alguns testes, né? A gente testa aumento de resistência, redução de complacência, a gente testa aumento de demanda de fluxo, rápida ou baixa, testa a sensibilidade, os alarmes de disparo, né, a ciclagem. A gente faz alguns testes para realmente certificar que o ventilador ele responde às nossas expectativas. Aqui para você ter uma imagem de um tubo, de uma cânula, né, aqui o cuff, muito cuidado com, até mesmo durante você adquirir essas cânulas. Hoje a gente usa cânulas de mais complacência e menos resistência. Você percebe que aqui o cuff insuflado ele tem uma pressão mais distribuída, então isso evita uma estenose de traqueia, uma isquemia, isso evita ronquidão, traz uma série de benefícios se você utilizar uma cânula mais adequada, perfeito? Se você usar uma cânula com alta pressão e baixa complacência, você acaba gerando uma pressão num ponto fixo muito grande. Isso vai gerar uma isquemia local, vai gerar um risco maior, uma dificuldade no processo de retirada da prótese, tá? Então, muito cuidado com isso. A gente tem que utilizar recursos e saber que recursos são os mais adequados, tá bom? Bem, doenças respiratórias é o nosso forte, né? O paciente de ventilação mecânica, ele tem ou doença restritiva, ou obstrutiva, ou foi apenas por uma cirurgia eletiva, está sob efeito de sedação, em poucas horas ele já vai estar fora desse ventilador mecânico, né? Nós temos essas várias possibilidades. Nós podemos ter pacientes com doenças de bomba, com aumento de PCO2, principalmente essa doença de bomba, a gente lembra muito a musculatura respiratória, né? Os componentes dinâmicos propriamente ditos. Isso faz com que durante um momento de fadiga, você tenha retenção de CO2. Isso, muito cuidado no controle do PCO2. O PCO2 muito alto pode deprimir
por centro respiratório, por narcose, né? Pode fazer com que o paciente faça uma apneia, uma parada respiratória. O PCO2 muito alto, ele faz taquicardia, pode fazer uma arritmia, ele pode aumentar a pressão intracraniana, faz uma vasodilatação cerebral. Então é muito importante a gente, no paciente crítico, a gente controlar o PCO2, tá? Utilizamos hoje nas unidades o módulo acoplado a um monitor multiparamétrico que nós chamamos de capnometria, porque a gente pode mensurar o CO2 exalado, né? Aqui também nós podemos ter doenças pulmonares, que são doenças de parênquima, doenças de interstício pulmonar, no ilho pulmonar, são doenças que comprometem realmente a troca gasosa, dificulta a difusão que é facilitada, fica mais prejudicada. A distância do capilar do alvéolo fica mais... Essa distância prejudica a troca gasosa, né? E o PO2 tende a ter uma redução muito grande. Sabemos até que o PCO2 ele é 20 vezes mais dissolúvel, mais fácil de ser captado pela hemoglobina do que o próprio PO2. Então a gente precisa ter esse conhecimento, ter essas necessidade do que o paciente ele sinaliza. Ele precisa melhorar a oxigenação, ele precisa melhorar a ventilação, ele precisa melhorar os dois, e o que eu posso fazer para fazer o autoajuste. Isso é fundamental, gente. Entender de ventilação mecânica não é só você entender dos princípios do funcionamento do ventilador, né? Mas a gente precisa entender de fisiologia respiratória. O que eu espero de resposta e o tempo de resposta que eu espero. Será que o que eu faço agora, o tempo de resposta é imediato? Se for um distúrbio de ventilação, na grande maioria das vezes, sim, o distúrbio de ventilação, a resposta é imediata. Se o paciente faz um esforço muito grande por falta de fluxo, por falta de fôlego, se você entrega o fluxo rápido, no tempo certo, na entrega certa, o paciente para de fazer o esforço. Se o paciente está em fadiga, demonstra através de sinais de intolerância, sinais de tiragem, de esforço, de fúrcula, o paciente precisa descansar, você vai lá e aumenta o fluxo, o volume, você permite com que o paciente não há necessidade de fazer esse tanto de esforço. Será que não está tendo nenhum vazamento, nenhum escape de ar no umidificador, ou furo na traqueia? Será que o volume que eu estou programando está chegando realmente? Eu posso utilizar um ventilômetro de Wright para medir o volume na INSE, o volume na ACE? O que será que está acontecendo para que o paciente possa estar fazendo uma taquipneia? Muito cuidado, gente. Distúrbio ventilatório, a resposta de melhora é quase que imediata. Na grande maioria das vezes é imediata. Agora, quando o distúrbio é metabólico, aí não. Aí já é um processo um pouco mais lento, tá? Ok? Nós podemos ter aqui como protagonista diversos aspectos, lembrando da ausculta, lembrando da avaliação beira-leito, paciente com reflexo tossígeno, paciente com uso de ventilômetro, para você medir realmente o volume inspirado, volume expirado, a ventilação voluntária máxima, né? O paciente pode apresentar uma taquipneia, lembrando que dispneia é um relato do paciente, tá? O paciente entubado não tem como te relatar. Você vai avaliar o paciente pelo o quadro clínico, né? O paciente pode apresentar um padrão respiratório irregular, um padrão respiratório Cheyne-Stokes, Kussmaul, Biot. O paciente pode apresentar uma assimetria de expansibilidade, o paciente pode apresentar uma mobilidade torácica alterada, diminuída, né? O paciente pode apresentar uma sudorese intensa, uso de musculatura acessória, o paciente pode apresentar um padrão paradoxal respiratório, enfim. Isso sinaliza a intolerância, de acordo com a sua avaliação. Agora, o paciente, quando a gente cita aqui dispneia, é quando o paciente ele relata que sente falta de ar, correto? Então, vamos diferenciar isso. É importante que você procure identificar no paciente aquilo que realmente está acontecendo. Tudo bem? O paciente pode ter uma frequência respiratória aumentada, maior que 35 incursões por minuto. Isso já é caracterizado como uma demanda ventilatória aumentada. O paciente pode ter o raio-x, a presença de imagem infiltrado radiológico. O paciente pode apresentar pneumotórax. O paciente pode apresentar sinais radiológicos que realmente confirmam a sua suspeita, né? Exame muscular, muito importante, gente. A gente fazer avaliação músculo-esquelético. Através também a gente pode utilizar recursos, exames, espirometria, gasometria. A gente avaliar também a própria cultura da secreção traqueal para ter a certeza se o paciente tem algum espectro de infecção, né, que tipo de bactéria para que você possa também isso contribuir na conduta clínica, né, o espectro,
a atuação específica do antibiótico de acordo com aquilo que realmente o paciente apresenta. Sabemos também que o paciente com 48, 72 horas já ainda em ventilação mecânica, ele já entra no esquema de PAV, né, pneumonia associada à ventilação mecânica. Então, se a gente consegue retardar esse tempo o máximo possível, a gente vai ter um sucesso muito maior, tá? E a qualidade de vida também, a gente quer que o paciente fique menos tempo em ventilação mecânica, que a sua recuperação seja rápida e que a sua qualidade de vida seja retornada o mais rápido possível. Muito importante aqui, quando eu falo na frequência respiratória elevada, uma frequência respiratória maior que 25 incursões por minuto, eu poderia dizer para vocês que a partir daí a gente já começa a ficar preocupado. Mas o paciente pode chegar a uma frequência respiratória mais alta do que isso, de 35, 40 incursões por minuto. Isso pode ser por uma causa de dor ou por uma obstrução na cânula acotovelada dobrada. O paciente pode ter um barotrauma, complacência diminuída, aumento de resistência inspiratória, um distúrbio metabólico, né? O paciente pode ter uma debilidade muscular, uma doença neuromuscular e faz com que o volume seja baixo e ele acabe aumentando bastante a frequência respiratória como uma resposta de adaptação que o centro respiratório tenta fazer esse autoajuste, né? Muito cuidado também com o volume corrente. O volume de ar que você respira a cada inspiração, normalmente o correto seria de 5 a 8 ml por quilo de peso. Nem abaixo de 5 ml, nem muito acima de 8 ml por quilo de peso. Tá? Também, se o paciente tem um volume corrente muito baixo, pode ser por uma causa de dor, um comprometimento neural, musculoesquelético, o paciente pode ter um distúrbio metabólico, o paciente pode ter obstrução, que tampão dificulta a entrada e a sua saída do ar, fazendo com que o volume corrente fique baixo, o paciente faz esforço para que ele receba esse fluxo e tem um tampão, tem uma resistência que dificulta a passagem desse ar. Então a gente já identificando, vai lá, desobstrui. Às vezes o paciente está desidratado, às vezes o paciente precisa de hidratação, às vezes o paciente precisa de uma nebulização para fluidificar esse muco, para fazer o efeito esquizotrófico e quebra das cadeias proteicas, para que fique facilitado mais ainda o seu deslocamento, perfeito? O paciente pode ter uma complacência muito baixa, por alta resistência à passagem desse fluxo, e isso também gera um volume corrente baixo. E outras causas também pode ter isso. Estamos falando de causas que são específicas do paciente, mas podemos ter falhas mecânicas, falhas do próprio respirador, né? E outras mais. O paciente pode ter um furo na traqueia, o paciente pode ter vazamento pelo umidificador, o paciente pode ter um cuff vazio e aí tem escape de ar pela boca. Outras causas podem também comprometer essa garantia do volume corrente, né? Aqui é importante esse slide, eu acho muito bonito, porque é importante você fazer essa ligação. Fluxo está ligado a tempo, fluxo e tempo está ligado a volume, né? O fluxo vezes tempo você encontra o volume, volume dividido pelo tempo você encontra o fluxo, fluxo dividido pelo volume você descobre o tempo inspiratório, enfim, dá para você, através de cálculos, você realmente ter a certeza do que está acontecendo, tá? Para isso é importante toda essa ligação, ok? Muito importante, muito bom isso, slide muito bom. Bem, por definição da ventilação é um ato mecânico de fornecer ar aos pulmões, né? Isso ocorre espontaneamente através da ação da musculatura respiratória ou durante a inspiração, e a exalação acontece mais de forma passiva, ou pode ser realizado artificialmente através do ventilador mecânico, que nós também chamamos de geradores de fluxo, né? Os ventiladores mecânicos. Os equipamentos utilizados para proporcionar ventilação artificial, nós utilizamos de forma temporária ou utilizamos o ventilador mecânico até por um tempo mais prolongado, né? E alguns pacientes em situações especiais usam durante a vida toda, né? Através também de algumas situações como doenças pulmonares, anestesia, defeitos congênitos, podem ser utilizados para desencadear descanso da própria musculatura respiratória. O paciente ele fez uma fadiga muscular, entrando em exaustão, o paciente já está evoluindo para uma fraqueza e uma falência muscular. Antes que isso aconteça, você introduz a prótese ventilatória, ajusta os ventiladores, os parâmetros para que o paciente possa descansar, até que se descubra a causa real que desencadeou o paciente ter essa necessidade, ok? O objetivo da ventilação mecânica é corrigir as alterações das trocas gasosas. Isso também é a nossa maior, a nossa principal indicação, principal função, né, da nossa
vias aéreas, né? Não só de condução de ar, mas também a troca gasosa lá nos sacos alveolares, né? Nossas vias respiratórias. É importante a gente entender muito justamente disso, de distúrbio de oxigenação e distúrbio de ventilação. Isso vai facilitar muito o nosso entendimento do uso dos ventiladores. Como objetivo também reduzir o trabalho respiratório, isso para que o paciente descanse. A fadiga, é importante que o paciente pelo menos respeite o tempo de 24 horas, para que logo após 24 horas você retorne às tentativas de retirada de prótese, tá bem? Do desmame. Propiciar uma adequada interação entre o paciente e o ventilador durante a respiração espontânea ou assistida, controlada, e prevenir as complicações associadas à ventilação mecânica. Muito importante os objetivos para que a gente possa realmente saber a real causa que culminou no paciente estar entubado. Às vezes isso muda. Às vezes o paciente fez um pneumotórax, já foi drenado, já não é mais hipertensivo, foi corrigido, melhorou a troca, o paciente melhorou o drive respiratório, o paciente tem um controle melhor da respiração, tinha tudo para sair bem e faz um AVC. Faz um AVC, um acidente vascular encefálico tipo isquêmico, hemorrágico, e aí o quadro todo modifica, certo? Então, assim, às vezes o paciente ele tem uma indicação inicial e depois de algum tempo as coisas podem mudar, tudo bem? Interação respirador-paciente. O grau de alívio do trabalho respiratório que o ventilador produz depende de um adequado equilíbrio entre fluxo de ar liberado pelo ventilador e a demanda por fluxo do paciente. Esse autoajuste é fundamental porque o paciente ele tem uma necessidade e o ventilador ele quer entregar essa necessidade, mas para isso depende de nós também identificarmos e fazermos esse ajuste, tá? Então é importante que a entrega do fluxo seja rápida, no tempo certo que o paciente precisa, o esforço do paciente seja compatível com a velocidade de entrega. Às vezes o paciente faz um esforço muito grande e o ar não entra, o ar não chega. A sensibilidade do aparelho não está percebendo a intenção do paciente de respirar. Então, há uma necessidade de ajuste da sensibilidade. Vamos ligar a sensibilidade do ventilador. Vamos colocar uma sensibilidade um pouco mais alta, para que o ventilador perceba o início da intenção do paciente querer respirar e ele entregar o fluxo proporcional. Tá bom? Muito bem. O ventilador ele deveria se ajustar de acordo com as necessidades, né, do fluxo do paciente a cada instante do ciclo respiratório. Nós temos alguns ventiladores que fazem esse autoajuste, né, mas na grande maioria dos ventiladores, esse autoajuste ele depende muito de válvula de demanda, né, como uma pressão de suporte, depende muito do ajuste fino nosso, né, da equipe de identificar, ir lá e realizar o ajuste para ajustar a sensibilidade no tempo certo, ajustar o fluxo no tempo certo, perfeito? Paciente com insuficiência respiratória aguda, tipo 1 ou do tipo 2 ou mista, o paciente ele pode mesmo ainda assim, estando em ventilação mecânica, não significa que ele está ótimo, está resolvido o seu problema não. O paciente pode estar em insuficiência respiratória franca ou o paciente demonstra sinais de fúrcula, sinais de tiragem, sinais de fúrcula, paciente sudoreico, paciente com o padrão paradoxal, né, invertido, né, o movimento diafragmático, o paciente pode apresentar um ritmo irregular, quer dizer, todos os sinais de intolerância. Então, só o fato de estar em ventilação mecânica não significa que o paciente está tudo resolvido, não. Temos que fazer um ajuste de acordo com a necessidade de demanda do paciente. Muito cuidado. Por isso que paciente de ventilação mecânica exige de nós muito conhecimento de fisiologia, de fisiopatologia, conhecimento de exames laboratoriais, conhecimento, né, de monitorização, conhecimento do ponto de vista como um todo, neurológico, renal, né, hepático, metabólico, pulmonar, cardio, tudo. Uma coisa pode estar ligada à outra e comprometer o seu resultado, tá bem? Nós temos aqui na interação módulos avançados, como VAPs, né? O ventilador muda de pressão controlada para volume controlado durante o mesmo ciclo ventilatório. Isso ajusta muito o autoajuste, né? A vantagem é a redução do trabalho respiratório pelo módulo pressórico, o qual tem fluxo inspiratório livre, o fluxo é livre, então à medida que esse autoajuste acontece, o fluxo pode aumentar ou diminuir, de acordo com a demanda da necessidade do paciente.
A manutenção de um volume corrente ou de um volume minuto constante, conseguido pela associação do módulo volume controlado, uso de duplo controle, né? Muito bom. Ainda nos módulos avançados, Automolding, disponível no SIMS 300, o paciente passa a apresentar esforço inspiratório e à medida que a mecânica do sistema respiratório melhora, há uma mudança automática. Isso é muito bacana. Muitas vezes o paciente tem um aumento da resistência, então o ventilador já diminui o fluxo conforme esse aumento da resistência inspiratória ela é diminuída, houve uma retirada da causa real, que seria um muco, um tampão, ou o paciente estava em broncoespasmo, feito broncodilatador, o paciente melhorou, a resistência diminuiu, logo em seguida há um aumento de fluxo, né, proporcional à necessidade de demanda do paciente. Então esse autoajuste, esses módulos avançados é muito bom e isso permite o paciente ter uma melhor sincronia, né. Vantagem, o desmame automático da pressão controlada para a pressão de suporte, isso é muito bacana. É isso, esse respeito à fisiologia respiratória, esse respeito que o ventilador faz para a mecânica respiratória. Vamos ainda ao módulo avançado, né? Automate, tubo, né? Compensação também, disponível no Evita 4, propõe-se a eliminar o trabalho respiratório imposto pela via aérea artificial, melhora o sincronismo paciente-ventilador mecânico, então ele mesmo faz uma alta compensação do esforço da cânula, do tubo, né? Da resistência da cânula. Vantagem devido a a entrega do fluxo inspiratório em resposta à demanda. O que é demanda? Demanda, a válvula por demanda, ela responde de acordo com o esforço do paciente. E essa entrega, a gente espera e acredita que seja proporcional ao seu esforço. Se eu faço uma inspiração forte, eu entrego mais fluxo. Se eu faço uma inspiração mais lenta, eu faço uma entrega de fluxo mais lenta. Essa proporção de necessidade e demanda, entrega, isso é algo que são ventiladores muito precisos, que fazem com que milésimo de segundo, isso permite essa qualidade do conforto, né, do sincronismo. Isso também, a vantagem é reduzir o potencial para aprisionamento de ar, devido a artrip, aprisionamento de ar que faz o auto-PIP, né? Compensação para a resistência respiratória imposta pelo tubo orotraqueal. Muitas vezes o paciente ele tem compensação justamente pelo aprisionamento de ar, que vai fazer um aumento de esforço, de trabalho, de sobrecarga, e isso vai gerar um aumento mais ainda de aprisionamento de ar. Então a gente tem que tirar esse componente que proporciona um aumento do aprisionamento. Isso é através de avaliação. O monitor vai estar lá mostrando o aprisionamento de ar, mostrando o auto-PIP, mas para nós a gente tem que fazer o ajuste, né? O consenso determina o uso de um PIP externo de até 80% para que diminua o esforço, o trabalho de resposta. Então a gente tem que saber quando o paciente tem esse aprisionamento de ar, tá, ok? Ainda nos módulos avançados nós temos a adaptação do suporte ventilatório disponível, né, como Hamilton, Galileu, isso é fantástico, são ventiladores maravilhosos e muitos outros também têm essas mesmas funções. Vantagem, aumento ou redução automática do suporte de acordo com a alteração do esforço inspiratório e a mecânica respiratória do paciente. Isso é muito bacana. Isso é muito bom. Esse autoajuste, pessoal, se tem esses recursos, os ventiladores, vamos utilizá-los. Vamos acompanhar mais beira-leito, vamos observar a resposta, vamos observar o quanto que o paciente melhora. E outros ventiladores com menos recursos também você pode fazer muita coisa. Não tenham receio disso. Não vamos tratar o paciente apenas de forma mecânica, automática. Foi lá, programou e pronto. Não. Vamos respeitá-lo mais. O paciente começou a despertar. Vamos avaliar junto. Chama o médico, chama o enfermeiro, chama o fisioterapeuta. Vamos conversar, vamos discutir, vamos definir estratégias. Vamos colocar quem está no protocolo de despertar diário. Será que isso ainda tem em algumas unidades ou não? O uso de protocolos é fundamental para que a gente possa todos falar a mesma linguagem. Não esqueça desses detalhes, tá? Ainda na interação, módulos avançados, proporcionar a assistência ventilatória PAV, disponível no Evita 4. A vantagem é a resposta pronta do ventilador acoplado com o esforço do paciente e melhor sincronia paciente-ventilador. Isso
aí está muito claro os benefícios que é essa resposta rápida, pronta à demanda do esforço do paciente, né? Isso evita um grau de necessidade de esforço maior, isso evita o paciente gerar uma assincronia ou dissincronia, como alguns chamam, né? Essa melhora da liberação da entrega do fluxo e volume proporcionais à demanda proporcional à demanda do paciente, da necessidade do paciente, né? Impedância do sistema respiratório, muito bom. Aqui é para mostrar para vocês que na década de 50, o pulmão de aço, nós tínhamos uma dificuldade muito grande de cuidados com os pacientes, mas ainda assim era-se tentado fazer muito pelos pacientes, principalmente nesse surto da poliomielite, nesse período. Aqui, falta de tecnologia, claro que muitos pacientes vieram a óbito, mas também muitos pacientes que tinham doenças, que tinham a indicação do pulmão de aço. Realmente o objetivo era, a indicação foi bem feita, o paciente tinha tudo para sair, né? Aqui ainda ventilação com pressão negativa, ok? Nós temos alguns coletes, aqui crianças também utilizando, aqui alguns outros recursos, uso de colete, uso de... Aqui a paciente está lendo o jornal, né? Tem espelho, pode se pentear, uso de ventiladores pneumáticos como o Bismarck 7, ele é limitado à pressão, ciclado à pressão, dispara a pressão. É um ventilador que revolucionou na história da ventilação mecânica. Até hoje, em muitos hospitais, a gente ainda usa o ventilador mecânico, o Bismarck 7, como recursos de RPPI, respiração com pressão positiva intermitente, através de exercício respiratório, com uma resposta muito boa. Então, é um ventilador simples, fácil de manuseio e que também pode salvar vidas, tá? Muito bom. Nós temos ventiladores volumétricos, microprocessado, de diversas marcas. Nós temos aqui alguns componentes básicos do ventilador. O circuito pode comprometer, circuitos longos pode comprometer o tempo de resposta da entrega da liberação do fluxo, né? O circuito longo pode dobrar, aumentar a resistência, isso gera autodisparo também. Cânula ou tubos corrugados, umidificadores aquecidos, muito cuidado com o superaquecimento desses umidificadores, né, do tipo úmido, pode encharcar de água no circuito, aumenta a resistência, aumenta o risco de contaminação. Muito cuidado com filtro de barreira, não vamos deixar os filtros de barreiras com presença de secreção, que isso compromete também a passagem do fluxo, tá? Aqui, por exemplo, eu tenho um umidificador muito próximo do leito, então às vezes encosta o leito nesse umidificador e a tampa ela solta, então começa a ter escape de ar aqui no umidificador e aí o umidificador acaba vazando e o módulo volumétrico ele não tem compensação a volume, então acaba você programando o volume X, mas esse volume não é garantido. Por quê? Porque está tendo escape de ar e aí o paciente começa a respirar rápido porque o centro respiratório ele manda uma resposta já que o volume corrente está baixo e essa resposta é o aumento, né, da frequência respiratória de forma compensatória, ok? Então aqui nós temos diversos outros modelos, aqui circuitos corretos, acessórios corretos, balão teste para você fazer o teste correto do ventilador, ok? Aqui é um diafragma na exalação, para que ele seja aberto durante a exalação. Esse tipo de circuito aqui não pode ser invertido. O ramo ins, ele não tem o diafragma, somente no ramo ex, que está aqui embaixo, tem a presença do diafragma. Se eu inverter esse circuito, aí eu vou ter um problema muito sério, tá? Eu posso gerar complicações e lesões induzidas pela ventilação mecânica. Aqui é um circuito completo e umidificador. Aqui o circuito ele é para o ventilador MA1, né? Volumétrico, ele é apenas um ventilador volumétrico. Aqui é uma UTI mais sofisticada, uma UTI mais moderna, né? Aqui nós temos ventiladores, bem, apesar da sofisticação dos ventiladores modernos, a resposta do respirador à demanda ventilatória do paciente tem limitações mecânicas. Então, mesmo que você tenha o melhor ventilador, vai depender de você, do seu conhecimento, da sua interpretação, da sua visualização de identificar a demanda, da necessidade do seu paciente. Muito cuidado com isso. Nós temos aqui
vários momentos que falaremos de ventilação mecânica. É claro que nosso tempo é curto, mas eu estou à disposição. Eu quero que vocês me procurem, mande perguntas para mim por e-mail. Meu e-mail é arimatea.hugo@gmail.com, e eu queria nesse momento desejar a todos vocês um excelente ano, maravilhoso, que vocês possam utilizar essas informações no seu dia a dia, e estou aqui à disposição. Um grande abraço a todos vocês e aqui aos colegas presentes, também a todos que estão todos aqui, né, merecedores de levar essas informações até vocês. Um grande e um beijo a todos vocês, um forte abraço e até a próxima.